Então, pessoal, dando continuidade aqui ao vídeo, essa é a parte final, onde já foi sancionado os problemas desta máquina. Eu vou ligar a máquina ali na energia e vocês vão ver agora como foi que ela ficou após os reparos que eu fiz nesta máquina. Já fiz a ligação dela na energia, ela está procurando aqui, ó, posição. Encontrada a posição, eu vou botar em um processo aqui qualquer e depois eu vou botar ela para agitar para vocês verem que o problema foi resolvido dessa máquina. Observe que ela já ligou a válvula de entrada de água. Eu vou simular o pressostato, o nível de água aqui, injetando o ar aqui com a seringa aqui no fundo. E observe aqui a agitação. Pronto. Olha só. Aproximar mais um pouco para você ver. Agitando para os dois lados certinho. Vou desligar ela. Então, pessoal, o problema dela estar agitando só para um lado dessa máquina aqui era um problema de cabo. O cabo tinha se rompido em um dos terminais aqui na parte de cima do painel. Por isso que não dava para perceber lá embaixo. Na certa, com o balanço da máquina, deve ter se rompido aqui o fio aqui. E aí, quando eu corrigi, né, a máquina passou a agitar dos dois lados certinho. E o outro problema era aquele barulho na agitação, que também foi sancionado com a troca lá do atuador de acoplamento. Esses eram os problemas que esta máquina tinha e foi sancionado, ok? Se você gostou da dica, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para notificações, porque assim que eu postar um novo vídeo, o YouTube avisa vocês. Forte abraço e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir.